fazer outra comunicação aqui. Hoje eu vim com o K2 de novo. Vamos ver o que, que a gente consegue. É, eu tive a impressão naquele prédio ali atrás, ali ó. Ali atrás. Que se materializou pra mim ali uma entidade ali. E eu fui ver só na edição. Pense, né? Na hora não vi nada, não senti nada. Vamos ver se eu consigo uma comunicação ali. Até eu vou ver agora se tem alguém aí, né? Pode ser que tenha, pode ser que não. Então bora pra mais esse vídeo aí. Deixa aquele like, se inscreve aí. E é nóis. Aí trouxe o K2, a lanterna hoje. Vamos ver se a gente consegue uma comunicação. Bora pra mais esse vídeo. Tá anoitecendo, galera, já tá escurecendo. Lá em cima é sinistro, né? Pegou fogo aqui de banheiro. Já vou ligar o K2 aqui pra ver. Já acendeu ali. Acendeu a lanterna também, que tá anoitecendo. Tá disparado, ó, K2. Licença. Entorpecentes ou drogas, né, pessoal? Ou alguma coisa do tipo. Então, eu evitei ali de tá conversando ali por vídeo com ele, porque não era a intenção expor ele lá, né? E então eu conversei ali, o rapaz parecia ser de boa, apenas um andarilho ali, morador de rua, pelo que a gente conversou. Ele tava bastante com medo também, achou que eu ia fazer algum mal para ele, mas disse pra ele que não era isso a intenção do vídeo, era só filmar o local. E se tinha acontecimentos sobrenaturais, ele ficou tranquilo, de boa. Pedi que ele não fizesse mal lá, nenhuma pessoa que circulasse por ali, pelo local. E aí, por aí, se ficou tranquilo. Aí continuei a filmagem e é o que nós vamos continuar vendo no vídeo aí. Olha isso. O rapaz estava lá embaixo. Até cortei o vídeo. Vamos pegar ele. Ah, tem muito mosquito aqui, galera. K2 acendendo. Puro lixo, cocô. Cara, agora eu não sei se aquilo era um espírito, K2 acendeu, ou se era um morador de rua mesmo. O cara queria até que eu revistasse ele, olhasse as coisas dele, mas eu não ia fazer isso, né, galera? Ele tá acendendo o K2 direto aqui, cara. Meu Deus do céu. Vou olhar a parte de baixo aqui, ó, desse lado. Tem um buraco. E ainda é cedo, 6 e pouco da tarde.
coisa estralada aqui, cara. Olha isso aqui, ó. Licença. Complicada situação, hein? Os lugares fechados aí. O K2 não para de acender. Vou desligar o K2 agora. Vocês veem como é que é a situação aqui, ó. Tá anoitecendo, já tá até escuro. Pra vocês verem como é que é a situação dos moradores aí, complicada. E a gente pra chegar nos lugares, por isso que a gente pede pra vocês se inscrever, galera. Deixar o like aí pra fortalecer o canal. Se eu faço agora, daqui a pouco, mais uma lenda. É isso. Tô ficando por aqui. Vou deixar. Agora já tá no horário de eles virem pra cá, esses moradores de rua. Eu respeito eles mesmo, as condições deles, que tenham passado por vários problemas, né? A gente não pode ajudar, então não pode intervir na vida deles. Então.
É isso. Se inscreve aí, deixa o like, galera. E até o próximo vídeo.